Pela resolução do TSE, a unificação do período de votação que segue o horário de Brasília. Assim, em Mato Grosso do Sul, ela ocorre das 7 às 16 horas. Essa foi uma decisão do TSE no sentido de uniformizar o início e o término da votação em todo o Brasil. Um outro ponto importante da resolução do Tribunal Superior Eleitoral é quanto ao uso do celular na hora da votação. Por um lado, tem o aplicativo e-título que pode ser usado como documento oficial para votação. Por outro, o diretor geral do TRE de Mato Grosso do Sul explica que ele deve ser deixado com o um mesário na hora da votação. Você levando o celular, se identificando pelo e-título ou pode se identificar com um documento com foto também, né? Mas você deixa o celular lá com o mesário. Se o eleitor insistir, né? E, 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 Exigir que entre na cabine com o celular, ele será impedido de votar. A resolução é muito clara quanto a isso. O objetivo tem relação com o sigilo. A justiça eleitoral, é, tendo visto em algumas eleições passadas né, é, é, fotografias de, de pessoas né, na cabine de votação, em razão disso é, determinou a proibição para proteger efetivamente o sigilo do voto de cada um. Então o TRE recomenda que se leve a famosa colinha anotada em papel.